agora vai, entrou no plantio, né? Entrou no plantio? É. Eu preparei o solo agora. Agora eu vou jogar a mudinha e já vem plantando. Distância de 2 palmos um pé do outro. 2 palmos um pé do outro? E daí 40 dias já tem resultado. 40 dias? Chuva ajuda, né, Salomão? É, começou a chover sem lima. Esse dia pra trás tava sem nada aí. Agora começou a chover, eu começo a correr atrás. E vende bem nessa época? É porque vende porque é barato, né? Uhum. E o pessoal não tem dinheiro pra comer uma carne, né? Come uma folha, hein? Vamos aproveitar que nós estamos aqui, vamos ali ver os porcos. É. Vamos lá. Aí, agora é só soltar o burrinho que já que a gente fazer com ele já fiz. Diferente, né? É diferente. Vamos lá, vamos. Olha o geral. Geral, você.